Dica da Fórum Ribeirão para hoje. Não, para hoje não. De alumínio. Nossa, volta. Eles continuam em alta. Continuam em... Ixi. Continuam em ó, assim, ó, dor. Você, você cria uma situação ali que você puxa ela. É que o perfil... Isso aqui. Eu ia perguntar isso, você tá saindo aí de todo mundo. Valendo 3, 2, 1. Não lembro o que caiu pra frente. 3, 2, 1, peraí.